montanha, costumas vir aqui à Gorretinha muitas vezes? Sim. Acha que... Mais no verão. Uhum. Agora no inverno menos frequência, é isso? Sim, olha, levo produtos da terra. A terra, um melzinho e uma laranja. Vai. Este é um pequeno canalzinho que eu tenho no YouTube, faço umas brincadeiras. YouTube? Sim, senhor. O senhor é mesmo aqui dos Pescoços? Não. Está de visita? São Brás. É aqui pertinho, é ao lado das Lajes. É ao lado das Lajes. A vitamina C agora para combater estas gripes, é isso? Quanto é que tu queres? 9,5 então. 9,5. Está boa. Não esperava ser entrevistado. Não, isto o senhor ia perguntar em que partido é que votou. Não, ou o que é que acha da situação política do momento? E não respondo. Pronto. Então, se calhar, as minhas perguntas têm outro tipo de resposta, que não se eu entrasse pela política, não é verdade? Não, eu interesso-me pela política, mas não é para andar aí a discutir no meio não, da política. Não. Por isso é que ainda faço perguntas sobre política. Sim, política senhor. É importante. Um grande abraço e um bom dia para si, um bom fim de semana. Ok, para si também. Saúde, obrigado. Ok, boa sorte para ti. Obrigado, bom dia. Deus. O senhor não vai falar de política tão bom, então o senhor queria falar de política, mas quando eu sou político... Não, a política nada disso. Nem quer saber da política para é verdade, nada. É assim mesmo, vamos muitas vezes aqui à barraquinha da Cristina. É, todos os fins de semana, que é para ela me sofrer. Ah, é? É. Mas já há ela está-se a rir muito. Não, é? Eu ia dizer que há situações em que é bom sofrer uns aos outros, é não é? Que remédio. E esta, senão, esta é uma delas. É. Mas isso aqui é para uma boa causa, para a barriga. É verdade. Para se comer umas coisas boas aqui da Cristina, quando ela está em casa, ela não tem tudo bom. Aí é? É. Oh, mas ela tem aqui olha ela, os olhos dela atravessadinhos. Não, tem aqui montes de legumes, tem ela fruta. Ela é uma máquina, nunca falha, tem sempre coisas boas. Desde uma fruta, não é? É, exatamente. O senhor é mais de fruta ou mais de legumes? A gente compra um bocadinho de queda. Uhum. Depende da época. Para satisfazer o organismo, não é? É, umas batatinhas que ela tem sempre boas. Uhum, batata nova. Tem umas. As batata nova ela vende, mas eu vou comprar ainda velha para fazer uma espinha, a velha serve. É certo, isso aqui é. Como outro diz, o que é novo, a gente tem que poupar, não é? Era como nos tempos quando a gente comprava uma roupinha para sair só na procissão. É verdade. Agora já se usa roupa nova todo o ano, todos os dias, mas maravilha, o tempo mudou, mas mudou para melhor, eu acho que sim. Não é mesmo, sim senhor, vou deixá-lo fazer as compras, obrigado. Se quando chegar a casa não tenho a sopa. É verdade.
Isto é uma maravilha. É verdade. Nós depois e aquele que não é gostado, isto está a pecar. É verdade. O dia hoje aqui nos biscoitos está lindo aqui no Porto. Está bom hoje, mas já teve dias melhores. Sim, mas eu estou a falar a nível ondas do mar. Ondas do mar, pois este mar, isto é sempre bonito aqui. Tem tanto de perigoso como graça, tem sempre a sua, a sua graça. E não interessa em que ponto que a gente esteja, tem sempre a sua graça. É verdade, sim senhor. E é assim, pá. Vai dar uma voltinha aqui ao Porto, foi? Vim dar uma voltinha ao Porto. Saborear esta ressalga. Sim, que isto, estes ares, até uma pessoa vive melhor. É verdade, dá vida ao nosso povo e à nossa gente e não só. E àqueles que nos visitam. E aquele... O que sai daqui ainda é preciso, Tomás. É verdade, isso aí. Toda a gente diz não isso. É pôr este pessoal para baixo. Tudo e mais de alguma coisa. Mas a gente, o imigrante que sai daqui, é que sente na pele. É verdade. Aquilo que isto vale. E quando estava aqui também, isto para mim. Acredito. Mas é preciso também, e vivendo aqui, ter-se alguma sensibilidade para se dar valor ao que nós temos à nossa volta. Sim. Isto é a minha opinião. E é muito bom a gente nunca se esquecer das suas origens. É verdade. A meu ver, a pessoa que se esquece de onde é que vem, não sabe onde é que vai. Exatamente. Vai andar perdido o resto da vida. É verdade. Mas é assim, pá, e temos aqui a passar mais uns dias. Daqui a semana e meia a gente vai até a Califórnia. Ok. E depois, talvez, Deus quiser, e só quiser, também é como eu, é verdade. A gente vai voltar em meados de junho, princípio de julho. A ver o que é que se vai passar. A ver por aqui. O que é que se vai passar. Sim, mas eu também já tenho 70 anos. Mas está aí também já não sou criança bem nenhuma. Bem bom. Um dia de cada vez. Não, está bom, muito bom, muito um bom. Um dia de cada vez. Exatamente, e a gente tem que se preparar. Sim, senhor, olha. Preparar para o pior. Um grande abraço para si. Ok, muita saúde. Igualmente mais para si. Obrigado. E um bom dia para obrigado. Si. Obrigado. Okay? É, Teresa. A senhora está aqui a arranjar umas batatinhas para a espunha, não é? É para a espunha. Hoje vamos ter espunha de queijo lá em casa. Isto é, olha, para acaso eu hoje tenho arrasto de bacalhau de ontem. Ipa, belíssimo. Mas isto, o meu filho chega amanhã. Okay. E depois eu tenho que ter batatinhas novas para eles comerem. É verdade. Onde é que eles vêm? A gente pode mexer aqui um bocadinho ou não? Eles vêm da América, de Boston. De Boston, olha, ali na zona onde minha mãe e os meus irmãos estão. Porque estão em Massachusetts. O Udbete. O Udbete. Ah, eu conheço o seu irmão. Ah, o Nuno. Eu não sei qual é. Somos quatro, tem bastantes irmãos para conhecer, não é verdade? Ah, mas ele disse que conheço um irmão dele. É verdade. Vem muito aqui à barraquinha da Cristina, é? É, poucas vezes. Poucas acho que vem é para levar coisa boa, não é? É para levar daquilo que é preciso. Isso. Hoje é batata para o marido, quando já tem uma batata para a cabeça, não é verdade? Isso, se desse no lugar, já é teu. Ah, não, nunca acerta no lugar que a gente quer. Nunca chega lá, sim senhor. Sim. Um grande abraço. E uma boa estadia já agora com os seus filhos cá, que é sempre bom. É um gente... filho e duas netas. Está a ver? É uma maravilha. Okay. A casa fica cheia. Fica. Um grande abraço, obrigado. Oh, obrigada. A Teresa vem de Carapuça para a gente não a conhecer. Parece a mulher de Copote de São Miguel. É da terceira, mas as mulheres de Copote eram todas iguais. O senhor está ainda sem saber o que é que vai levar, não é verdade? Não, sei, quero batatas. Ah, mais uma batatada, não é? Também faz sopa ou a esposa que faz em casa? Ela que sabe. Só sei a comer. E pagar? Não é? Pagar, é. A mulher cozinha e só paga, já é bem bom, não é? Vem muita vez aqui à barraquinha, é? Como? Vem muita vez aqui à barraquinha comprar as cozinhas. Eu moro aqui logo mais acima, okay. Eu fui pescador 41 anos. É muito ano. Ah, pesca aqui, mesmo aqui no Porto dos Pescadores? Foi mesmo, eu nasci aqui logo mais acima. Ainda há pescadores aqui no Porto? Há poucos, há só três barcos, ainda... é o Cabaço, Manuel São Miguel. E ainda vão ao mar? E os gajos vão, mas isto é uma costa muito brava, isto para ir aqui ao mar 6 meses, precisa ser um pescador como dá. É verdade, está-se a ver agora, está-se a ver hoje. Oh, mesmo também, isto é um inverno diferente dos outros. Em que sentido? Mais chuvas, mais temporais, muito mais bravo. Ah, eu até pensei que era mais ameno este ano, o inverno, Está pior que os outros anos. A minha família toda foi mor e morreu tudo, foi na cama onde se deita toda a gente. Olha, está a ver? É preciso saber. Eu fui 41 anos, depois fiquei aleijado dos ossos.
E agora pronto, já está parado agora, não é? Estou, mas já vou para 70 anos. É, mas mesmo assim para 70 está aí que é uma maravilha. Mas eu estou 18 compromissos, perdoe a dar canto de cura. É, o homem, nem as galinhas tomam isso, caralho. Está bom, um grande abraço, obrigado. Claro, obrigado. Tu também é aqui cliente regular ou vem de fora? Aqui de fora, fora, mas sou regular cá na ilha. É, pronto, sim. Então é regular. Regular de visita, duas vezes por ano. Aí é? Ah, sim, já se está a ver para pronunciar, é verdade. Sim, gosta tá. De rever os amigos, a família? É carnaval, costuma ser carnaval, este ano com os três irmãos da Água Alva que fazem o bailinho dos três irmãos da Água Alva Priscila. O bailinho do João Mendonça. João Mendonça, perfeitamente. Acho que vão fazer uma brincadeira este ano. E na Ribeirinha vamos fazer uma brincadeira. Vamos fazer, isso é bom então. Temos convidados já para isso. É verdade, também fiz uma com o Batatinha da Vila Nova, tem mais uma planeada. Só assim, muito bom. O povo é assim, acaba sim, sempre. Não é dar a volta à questão, mas matar o bichinho, que nós sim, costumamos dizer, sim, é, não é? Sim, senhor. Olha, um grande abraço, um bom fim de semana. Igualmente. E veja as suas filmagens, gosto muito dela. É uma brincadeira, está a por aí fora, só vem uma, a gente fala com uma, só vem dois, falamos com dois, e sucessivamente. Sim, sim. E a gente tem que levar a vida mesmo assim. Um grande abraço e um bom fim de semana. Obrigado pela atenção. Obrigado. Batata.